Para fazer as bolinhas, nós vamos precisar de feltro, tesoura, lápis. Se você for usar colando a cola quente ou se você for bordar linha da cor da sua preferência. Como eu vou fazer no tema do BTS, eu vou usar o feltro lilás e retalhos preto. Eu escolhi um tamanho, usei esse cofrinho aqui, achei legal e já marquei aqui com lápis. Aqui nós temos as duas partes. E agora é cortar, né, do formato do símbolo, que aqui eu tô fazendo o arm, que a gente vai usar cola quente para colar. Essa bolinha aqui eu vou fazer colada com cola quente. E eu tenho outra bolinha que eu estou fazendo bordado. E aí, para começar, eu não sei ensinar tanto assim, não sei fazer direito, mas é bem fácil, na verdade. Né? A linha vai estar aqui. Você vai colocar a agulha por trás. E quando tiver acabando aqui, ó. Você vem com a agulha de novo. E aí você vai repetir nesse ponto. Até finalizar a bolinha. Não esquecendo de deixar um espaço para você preencher, né? E depois você finalizar. A mesma coisa com a bolinha colada. A gente vai colar com cola quente, mas deixar um espaço para a gente conseguir preencher e depois finalizar a bolinha. Já finalizei a bolinha que é colada, né? E agora eu tô finalizando a que eu fiz o bordado. Aí eu coloquei aqui a linha por dentro e vou deixar de um tamanho aqui legal e vou também costurar aqui. Gente, e foi assim que ficou as bolinhas. Agora é só você colocar na sua árvore de Natal. Se você quiser ver os bonequinhos, tem outro vídeo aqui. E acompanha aí todos os vídeos da decoração do BTS de Natal. E outros vídeos de Natal aqui no canal. Não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal do YouTube. E me seguir em todas as redes sociais. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau e um Feliz Natal.